to my party. We're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car. Wake up in a bar, I'll be a superstar. Just on my avatar, this world is so bizarre. Empty out the reservoir. Yeah, I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. Isso, mano. Isso! Já começou bonito. Rapaz. Tava na boca dele. Outro peva bonito. Mulher. Olha outro peva bonito aí, galera. Outro peva show de bola. De novo aí nele, ó. Cinza com cabeça verde. FJB. Aí, ó. Boa. Esse aí, ó. Essa é a munição, ó. Esse é o camarão que tá pegando muito. Verde com cabeça. Cinza com cabeça verde. Olha o perna bonito aí. E vamos para mais uma briga. Boa, garoto. Esse é o lado, tá vendo?
É isso aí, mano. Você descobriu isso aí. O peixe tá comendo desse lado aí da sombra. Por aqui entrou um beija-flor, pequenininho. Aí. Pequenininho. Pequenininho, mas valente. Eita! Isso! Bora, é xarel. Tá tremendo, é xarel. Xarel doido, brigão, quer ver? É ele, ainda pegou de lado. Pegou no rabo. Por isso que ficou louco. Foi pra vida. Olha lá. Solta o som aí. Finalizar o vídeo você cantando uma música sua. Vai lá. Tô sem dormir. Vai, pô. Não precisa olhar pra câmera não, pra não ficar tímido. Quem é essa retira que cantou ele? Só o mulinete. Só o mulinete.